E aí, pessoal, tudo bem? Aqui com a gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estamos aqui de volta com o trabalho do John. E hoje ele precisa coletar mais coisas para o laboratório, tá? Então hoje é um dia de coleção. Ele precisa encontrar itens colecionáveis, 10 itens colecionáveis. Isso a gente vai conseguir escavando pedras e tudo mais aqui no laboratório mesmo, tá? Então a gente vai cavar horrores. Cavar como se não houvesse o amanhã, tá? Não vai vir pra cá lugar nenhum, não, meu filho. Vamos só cavar, cavar, cavar. E vamos seguir John aonde ele for, tá? Vai ser bem legal, bem legal. Achou um trocadilho. Um socialítio. Tesouro. Azevite. Olha, um chocolate. Baconito. Uma cápsula, ok. Outra cápsula. Aí. Cavar, cavar e cavar. E ele tá aqui com várias cápsulas. Ele tem muita coisa aqui, ó. Ele tem muita cápsula no inventário dele. Vou botar ele pra abrir tudo. Vai abrir todas as cápsulas dele. Pra ver o que a gente acha, né? Ó, outra cápsula e uma pedra pêssego. Ok. Ele abriu todas as cápsulas dele aqui. Deixa eu ver. 9 cápsulas. Abre essa. DJ Candy. Abre a outra. O Chef Gino. Mira. Um Gonk. Um Mocubus. Cooper, outro DJ Candy, outro e um Poopy. O que que seria isso? É aqueles bonequinhos, não é? É aqui, ó. Um Cooper, vou vender um, ficar com um. Depois a gente pode estar fazendo alguma decoração ou algo do tipo, né? Porque isso aqui é item colecionável. Então a gente pode vender e ficar com um só. Ok, está passando o tempo e eu não estou fazendo o que eu tenho que fazer, na verdade. Então vamos fazer aqui, ó. Cavar e cavar. Correndo, John. Correndo, correndo, correndo. E já achou tudo que eu tinha que achar, né, galera? Então vamos regar aqui uma planta. Não dá pra regar. Nada. Regar. E vamos ver aqui, ó. O que mais ele vai ter? Pedindo cristal. Mexer com o computador. Ele precisa pedir um cristal. Ele nem conhece esse aqui. Pedir um cristal. E ele precisa mexer com o computador. Como é que a gente faz isso? Clique e escolha mexer. Só isso. Mais escolhas. Aqui. Não, volta. Mais escolhas. Mexer com. E é isso que ele vai fazer. Regou. Tá regando as plantas tudo. Não precisa. Tem que pescar. Tá mexendo ali com o computador. E ele tá muito ruim na escola. O outro tá nota 10. As notícias são ótimas. Não, ele não tá nota 10 coisíssima nenhuma. Ele precisa chegar à nota 10, né? Vamos analisar a amostra de uma planta aqui. Vamos lá. Certinho. Pedir cristal. Vamos pedir aqui um cristal pra coleguinha. Ok, conseguiu. Um cristal. Tirar a amostra de DNA de um sim. Mais escolhas. Amigável. Como que eu faço isso? Não sei como fazer isso. Seleciona um sim, escolha pedir amostra. Amigos estarão mais dispostos a concordar. Essa não é amiga ainda. Nem essa. Cadê a moça? Essa é a Angélica. Tinha uma outra. Cadê? Tem mais?
Cada dia é uma pessoa diferente que tá aqui. Ela tinha que me dar, ó, falar sobre romances, ó, que tinha que ter naquele dia lá, não tinha. Amigável. Véi, não tem, sabe? Tá, não tem. Então, ele tem que transformar um item colecionável. Já sei. Isso é um item colecionável, né? Volta aqui. Transformar. Olha, ele tá paquerador. Transformou. E pescar. Pedir um metal. Dicas, mais escolhas amigável. Pedir um metal. Ele tá paquerador, ele fica paquerador no serviço. Eu estou achando que eu vou mudar algumas coisas do John. Não, eu tô trabalhando agora. Mais escolhas amigáveis, pedir um cristal. Pedir um cristal aqui pra coleguinha. E acabei uma hora essa merda e eu não termino. Analisar o metal. Vamos analisar a ceviche. Analisa, analisa, analisa. Espero que isso seja um metal, né? Cristal novo encontrado. Isso é um metal. Coloquei errado. Não acredito. Não, não foi muito bom, não. Não tem problema. Na próxima vai ser ótimo, beleza? Então, gente, eu tava pensando aqui com meus botões enquanto estava vendo o John Paquerador no trabalho. Eu acho que depois que ele virar um adulto, ele vai ter casos fora do casamento. O que vocês acham? Vou colocar ele para ter casos fora do casamento. Imagine, um filho gay, um marido que é um galinha, tá? Véi! Ele fez o trabalho soberbo. Vai ser top. Nossa, vai ser muito top. É isso mesmo que eu vou fazer. É isso mesmo que eu vou fazer. Minha filha, eu mandei você reparar isso aí, você não reparou até agora. Até agora você não fez o que eu te mandei. Limpa tudo isso aqui, minha filha. Limpa tudo. Limpa tudo, deixa tudo limpo. Isso. Limpa o chão. Entendeu? Tem aqui, ó, tá sujo também. Tem 50 episódios já que tá sujo isso aí. Já vão aprimorar tudo. Torneiras resistentes. Aprimoramento já foi aqui. Não tem o que fazer, não. Autolimpante. Aprimoramento. Não deu. Entendeu? Não deu. Porque tá difícil isso aí, tá muito foda. Tentar ter um bebê, ela quer ter outro filho. Não. Vai ter outro filho. Vocês dois, vocês vão pra casa. E você vai fazer o quê? Um banho de banheira. Vamos tomar um banho de banheira. Um banho de banheira. Ele quer conhecer o Peter. E ele quer subir o nível na habilidade de mecânica. Eu vou salvar esses dois. E eu vou ligar para Peter. Aliás, deixa eu olhar uma coisa. Esse vai envelhecer em 23 dias, mas esses dois vão envelhecer em 2 dias. Já estamos quase velhos. Então eu vou trabalhar bastante aqui, ó, a N. No momento, eu vou trabalhar a N. Vou jogar isso aqui fora. Eu comprei aqui, ó, uma nano lixeira. Porque tá Freud, tava precisando. Vou botar ela pra limpar aqui também. Onde é que ela tá? Lá em cima, arrumando a pia, né? Aprimorando aí as coisas que precisa, né? Então, é isso que a gente vai fazer. Eu vou dar uma focada aqui na Annie, que faz tempo já que eu não jogo só com ela, né? Tá meio tenso isso daí. E vou ver se dá tempo de fazer o aniversário deles hoje, tá? Vou esperar dar o dia aqui, mas eu não garanto nada. Eu acho que não vai dar, não. E essa planta nasceu aqui de um lixo que tava aqui, ó. Planta de lixo. Eu vou excluir esse trem. Não tem como. Ai, tem. Ai, tchau. Não quero. Opa. Não quero. Não. Fica fedido. E o George não gosta dos trem fedidos. Ele é chato pra caramba. Vou botar você aqui, ó. Usa aqui.
Como a refeição limpa a comida estragada pra família, né? É bom. Vamos comer um macarrão. Você já sabe cozinhar um pouquinho. E aí você vai dormir. E amanhã é sábado. Se eu não tô enganada, deixa eu ver. Sábado, você não vai pra escola, você vai chamar o carinha pra dar um rolê. Beleza? Beleza. Então ela vai aqui, ó. O John já tá bem dormido, né, John? Ah, beleza. Vai comer, meu filho. Ela foi dormir. E depois ela tem que fazer coisas, né? Necessidades. Aqui, deixa eu dar uma... Depois você dorme de novo, tá bom? Já dorme de novo aí, minha filha, porque você tá precisando. Você está com uma cara meio estranha. Mas tudo bem, ele tá bem tenso. Já limpa. Já limpa. Vou tentar manter a casa limpa aqui, gente, porque tá muito difícil. Eu vou botar você pra jogar. Ai, meu Deus, tá travando. Socorro! Jogar esportes incríveis. E depois você vai dormir, tá? Porque você precisa se divertir. E também tá feio. O social está baixando. O menino tá pegando doce. 2 horas da manhã. 2 horas da manhã. Você tem noção que tá a criança acordada às 2 horas da manhã? Vamos comer um mingau. Come mingau. E você vai dormir de novo. Porque precisa, né, meu filho? Aqui, ó, um dia pra envelhecer. Esse episódio vai ficar um pouco mais longo, mas a gente vai fazer o aniversário da galera aqui. Sim, beleza? Tem um prato aqui, gente. Do céu. Olha. Funcionando horrores, hein? Muito bom. É, John, é você que vai fazer os treinos do seu nível. Tá? Então tá. É, eu vou fazer o que eu vou fazer, deixa eu pensar. Bom, não sei se eu não acho que eu não vou fazer o episódio do aniversário, vai ser o próximo. Não vou fazer agora, porque eles vão fazer coisas hoje ainda, né? Porque ó, o John não vai trabalhar, mas ela vai. Então é melhor eu fazer no outro dia, né? Bem que no outro dia ela também vai trabalhar. Mas ele não, que é importante, né? Então... É, não vai ser nesse episódio, vai ser aniversário. Aniversário vai ser no próximo episódio. O John tá aqui trabalhando nos hambúrgueres. Porque ele tá... Batatas assadas, não é nem hambúrgueres. São batatas assadas. Às 4 horas da manhã. Tudo bem, né? Vou falar o quê? Não vou falar nada. Eu vou fazer o quê? Repreender? Ensinar a nadar. Vamos ensinar o nosso filho a nadar? Então vamos. Nadando de chinelo e tudo. Vamos ensinar o George a nadar. Vamos lá, George. Tá aprendendo? Você não tá ensinando ainda, né? George já sabe nadar. Vai dar voltas. Depois ele vai comer um mingau. Ok, gente. 5 horas da manhã. Ele acaba se tornando um bom amigo de John. Olha isso, que maravilhoso. Maravilhoso. Bom mesmo. Não. Ele tem que comer o mingau. Comer mingau. O John vai servir o café da manhã. Vai servir aqui uma rabanada, entendeu? De café da manhã. Olha que chique. A gente é muito chique, gente. A gente é muito chique. E ele foi dormir e ela precisa comer. Então ele vai fazer a rabanada para depois eles comerem todos juntos. Como uma família muito feliz. Né? Que é necessário. Então vamos lá, vamos agilizar aqui o tempo. Ela vai trabalhar daqui a pouco. E John aprendeu as receitas de roubar o tostado. Olha só, ele aumentou mais um nível aí de habilidade de culinária. Cadê? Culinária dele já está nível 7. A gente vai chegar a nível 10 em breve. Então vou botar ela aqui, ó, pra já pegar uma porção, né? Come aqui mais rápido, né, minha filha? A gente vai lá pro seu serviço. E assim que você terminar o seu dia, a gente termina o vídeo também, né? Então vamos lá, você vai fedida mesmo trabalhar.
E vamos acompanhá-la. Ela já está com a fome verdinha, então já dá pra ela trabalhar. Hoje o episódio vai ficar um pouquinho mais longo por causa do trabalho da Annie, mas ela já estava ali aparecendo coisas que ela quer muito subir o nível da carreira dela. Então a gente também vai tentar trabalhar a carreira de Annie, tá? Vamos ver se a gente consegue chegar logo ao nível 10 pra ela ser uma médica bem conceituada. Tá, então vamos examinar os olhos de um paciente. Todos aqui já... Aqui, ó, paciente novo. Ótimo, examinar olhos. Vamos examinar aqui o paciente. Escolher uma amostra com haste flexível e ela quer entregar um remédio. Tratar. Aplicar vacina. Tratar. Não posso tratar com remédio. Ó, exames práticos foram feitos rapidamente. Examinar os ouvidos. Ouvidos. E analisar a amostra do paciente. Analisar a amostra do paciente. Do Arthur. Eu vou botar ele pra desenvolver a habilidade mental. Ele vai desenvolver a habilidade de carisma, comédia. Carisma, porque ele precisa conquistar o namorado dele lá. E ele vai desenvolver a habilidade de cozinhando. Habilidade de cozinhando. Pode desenvolver aí, porque precisamos melhorar isso daí, certo? E ela vai lá, vai melhorar a habilidade lógica dela aqui. E vamos medir a temperatura do paciente, né? Ó, os resultados. Indica a presença de uma doença infecciosa, que ele precisa diagnosticar e tratar. Ok. Vamos ver aqui. Mediu a temperatura dele. Ok. Discutir saúde geral. Não vou discutir saúde geral agora. Porque ele ainda pode fazer coisas. Quem é esse cara? O médico, olha a roupa do médico pela madrugada, olha essa maquiagem. Esse aqui é o quê? Enfermeiro Samuel. Vamos registrar aqui. Registrar os resultados da análise. Vamos ver aqui. Tratar com remédio, colher amostra com haste flexível. Acho que aí ela vai ter que internar alguém, né? Vamos internar. Ó, nível 7 mental do George. Ótimo. Tinha outro lugar, né, gente? Tratar paciente. Examinar. Eu não consigo fazer nada. O médico chegou e coisou tudo. Ah, fala sério, né? Fala sério, isso daí foi uma sacanagem muito grande. Ela discute de costa pro paciente, sabe? Ah, gente, o que é isso? Aqui, examinar, examinar, ódios. Examinar olhos. Aham, sucesso, exames. Tá. Medir temperatura. Aqui também. Ele é assistente de enfermagem ainda. Transferir caso de paciente. Obrigado. Como é que transfere mesmo? Encontre um colega para realizar aqui, ó. Transferir caso de paciente. Transferir o caso. E acabou, né? Tratar paciente. Tratar paciente. Eu não consigo! Meu Deus do céu! Vamos analisar a amostra do paciente aqui, ó.
examinar os ouvidos de um paciente. Ai. Analisou os resultados de apresentação de doença infecciosa. Ela precisa diagnosticar e tratar. Mas não tem como, né? Aí, ó. Vamos examinar os ouvidos. Ouvidos. Ótimo. Examinar olhos. Vai ter que dar tempo. Que horas que ela sai? Meu Deus do céu, ela foi ler. Vai, véi! Examinar olhos. Por que que você não tava indo? Caraca, véi! Olha lá, terminei uma hora. Perdi a temperatura. Não, mano. Não, mano. Não. Você não vai limpar nada. Você não é empregada doméstica. Você é médica. Minha temperatura. Transferir de novo o caso. Não quero. Aqui, mais escolhas. Transferir caso. Transferido. Registrar a amostra. Não vai dar tempo. Acabou. Ai, que droga. Pelo menos ela foi promovida. Assistente médica. Agora ela vai ganhar 12 a mais por hora. Chegando a 35 por hora. Ganhou um bônus. Agora a máquina de raio-x disponíveis para ela usar. E ela pode dar conselhos médicos bons. Conselhos ruins com nível 3 de habilidade de travessura. Subimos de nível, pelo menos o da N, né? Eu quero subir o do John, mas tá difícil. Então, galera, esse episódio valeu a pena. Não se esqueça de avaliar o vídeo clicando em gostei. Vamos terminar ele aqui. De se inscrever aqui no canal também, caso ainda não seja inscrita ou inscrito. E também de comentar aqui abaixo, ok? Um beijo e até o próximo. Tchau!